Ok, everybody. And now, to dream, sonhar. Okay, I explain for you now. Okay, and about pronunciation and means too. I dream. Eu sonho. You dream. Você sonha. He dreams. Ele sonha. She dreams. Ela sonha. We dream. Nós sonhamos. They dream. Eles sonham. But now we need to practice it, okay? Come on, and repeat after me. I dream. I dream. You dream. You dream. He dreams. He dreams. She dreams. She dreams. We dream. We dream. They dream. They dream. Again, I dream. I dream. You dream. You dream. He dreams. He dreams. She dreams. She dreams. We dream. We dreams. They dream. They dreams. Okay, and next. Now using the negative, okay? But now I need to explain it for you, okay? I don't dream. Eu não sonho. You don't dream. Você não sonha. He doesn't dream. Ele não sonha. She doesn't dream. Ela não sonha. We don't dream. Nós não sonhamos. They don't dream. Elas não sonham. Okay? And come on now. Repeat after me. I don't dream. I don't dream. You don't dream. You don't dream. He doesn't dream. He doesn't dream. She doesn't dream. She doesn't dream. We don't dream. We don't dream. They don't dream. They don't dream. Again, I don't dream. I don't dream. You don't dream. You don't dream. He doesn't dream. He doesn't dream. She doesn't dream. She doesn't dream. We don't dream. We don't dream. They don't dream. They don't dream. Okay, next. Okay? And come on now. To sleep, dormir. I sleep, eu durmo. You sleep, você dorme. He sleeps, ele dorme. She sleeps, ela dorme. We sleep, nós dormimos. They sleep, eles dormem. Então, next practice now, okay? Come on, and let's practice it. I sleep. I sleep. You sleep. You sleep. He sleeps. He sleeps. She sleeps. She sleeps. We sleep. We sleep. They sleep. They sleep. Again, I sleep. I sleep. You sleep. You sleep. He sleeps. He sleeps. She sleeps. She sleeps. We sleep. We sleep. They sleep. They sleep. Okay, very good. And to sleep again and dormir, okay? But and using the negative now, okay? I don't sleep. Eu não durmo. You don't sleep. Você não dorme. He doesn't sleep. Ele não dorme. She doesn't sleep. Ela não dorme. We don't sleep. Nós não dormimos. They don't sleep. Elas não dormem. Okay? Practice now. I don't sleep. I don't sleep. You don't sleep. You don't sleep. He doesn't sleep. He doesn't sleep. She doesn't sleep. She doesn't sleep. We don't sleep. We don't sleep. They don't sleep. They don't sleep. Okay, very good. And next. To dream, sonhar again. Do you dream about him? Você sonha com ele? No caso aqui, é muito interessante que ali, do you dream, eu não vou colocar o is, que é com. Não tem como, tá, gente? Para falar se você sonha com ele, nesse caso eu vou usar about. Entendeu? É a respeito. Eu não vou colocar com. Se eu colocar do you dream with, que é com,
Him quer dizer que você está sonhando com ele ao mesmo tempo. No inglês é dessa forma, entendeu? Então, você sonha a respeito dele. Aqui no português, a gente vai falar com, não é isso? Você sonha com ele, né? Com, tá vendo? Mas lá, na gramática inglesa, é about. About him, tá ok? Então, eu não vou colocar com. Vai ser about, ok? Come on. Eu vou explicar, tá? Mais uma vez aqui, a gente pratica isso aqui, tá? Do you dream about him? Você sonha com ele? Yes, I do. Sim, eu sonho. Do you dream about him? Yes, I do. Ok? Practice. Do you dream about him? Yes, I do. Again. Do you dream about him? Come on. Do you dream about him? Yes, I do. Yes, I do. Repeat after me, please. Do you dream about him? Do you dream about him? Yes, I do. Yes, I do. Okay, and again. Do you dream about him? Do you dream about him? Yes, I do. Yes, I do. Okay, understanding? Yes. Very good. And now another. And for example, we needed to practice it more. Okay? Do you dream about him? No, I don't. Você sonha com ele? Não, eu não sonho. Então vamos lá. Practice now your pronunciation. Do you dream about him? Do you dream about him? No, I don't. No, I don't. Again. Do you dream about him? Do you dream about him? No, I don't. No, I don't. Very good. Deu para entender, né? About, para eu perguntar essa parte aí com, entendeu? Então, não inglês, no inglês, não tem, tá? Esse com ele, tá ok? É about. Então, eu não vou colocar I dream about, não, I dream with her. Eu sonho com ela. With? Não, não tem como você sonhar com ela igual, assim, ao mesmo tempo. Entendeu? Então, é o mesmo sonho para duas pessoas. Você está sonhando junto com ela. Então, não tem como. Então, é about. Você está sonhando a respeito daquela pessoa. Até no português, eu acho que está errado, tá? Se a gente for olhar o pé da letra. Preste atenção para você ver. Esse com. É igual idade. No português, a parte de idade, eu vou falar assim, eu tenho, no caso do professor, que tem 19 anos. Eu tenho 19 anos, tá vendo? Eu tenho. O que é ter? Né? Uma posse? Tá? Só que no inglês eu não vou falar I have 19 years old. Tá ok? Então não tem. Porque assim, na gramática inglesa, fala que você não tem mais esses anos. Eles já se passaram. Você é 19 anos velho. Entendeu? Já é 19 anos passados. Então, quer dizer que você não tem mais nenhum desses anos. Já foram passados. Você tem os anos para frente, que são os de vidas. Mas não o do passado. Agora, analisa ao pé da letra para você ver também. No caso, no português, era para assim, a minha idade é. Tá ok? Analisa aí, eu tenho. Entendeu? Olha só, não dá não dá para pensar, né, sobre isso? Será qual é o correto? A minha idade é ou eu tenho no português? Entendeu? A vida inteira eu ouvi eu tenho, mas depois que eu aprendi o inglês, que eu vi essa lógica deles, eu... Mas no caso aí você iria usar mais o informal, né? Pra você analisar, só se fosse querer falar na coisa. Não, exatamente, claro, é isso que eu tô falando. Ao longo da minha vida eu aprendi, eu tenho. Mas se eu for ao pé da letra, a formalidade, vai ter essas coisinhas, entendeu? Porque assim, eu aprendi a gramática inglesa. Aí quando eu fui fazer um comparativo, tem muita coisa que eu falo no português que é totalmente diferente no inglês. Entendeu? Só que é assim, não vou estudar
essa gramática ao pé da letra também, ok? Então, let's go now, practice more, ok? Understand? To sleep and be continuated. Do you sleep a lot every night? Você dorme muito todas as noites? Yes, I do. Sim, eu durmo. Ok? And now. And only practice, ok? Do you sleep a lot every night? Come on. Do you sleep a lot every night? Yes, I do. Yes, I do. Again, do you sleep a lot every night? Do you sleep a lot every night? Yes, I do. Yes, I do. Ok, very good. And come on. Ok, one moment, ok? Do you sleep a lot every night? Você dorme muito todas as noites? No, I don't. Não, eu não durmo. And now we need to practice, ok? Do you sleep a lot every night? Do you sleep a lot every night? No, I don't. No, I don't. Again, do you sleep a lot every night? Do you sleep a lot every night? No, I don't. No, I don't. Understanding? Very good. Deu para entender a pronúncia? É tipo assim. Esse tipo de pergunta é toda a conjugação que eu estou colocando dos verbos. Se você analisar, eu estou trabalhando. Ó, hoje é dream. Né, ok? Ainda tem um verbo play para trabalhar. Mas assim, depois, o que é que tem que acontecer? Praticar isso aqui. Senão, você aprendeu a fazer essas perguntas e depois não sabe colocar em prática. Tá vendo? Eu coloquei tudo na sequência do sujeito ali, ó. Por exemplo, se eu colocar, do I dream? Eu sonho? Do you dream? Você sonha? Does he dream? Ele sonha? Does she dream? Ela sonha? Do we dream? Nós sonhamos. Do they dream? Eles ou elas sonham? Entendeu a lógica? Então, olha só. Eu coloquei em toda a sequência. O resto, que é depois, isso aí é chamado de complemento. Tá ok? No caso, do I dream every day? Eu durmo todos os dias? Do you dream every night? Você dorme todas as noites? Tá vendo? Does he dream in the morning? Ele dorme de manhã, então? Every night, every day, in the morning, são complementos. Tá ok? Eu estou complementando a minha interrogativa, ok? Let's go now. I'll explain for you. Ok, everybody? Does he dream about her? Ele sonha com ela? Yes, he does. Sim. Ele sonha, ok? Come on and practice it. Does he dream about her? Does he dream about her? Yes, he does. Yes, he does. Again, does he dream about her? Does he dream about her? Yes, he does. Yes, he does. Ok, very good. No final ali, a minha pronúncia é her, ok? Tem uma diferença aí com her. Tá? Her é ela, mas ela não é she, isso, she no início da sentença. Very good. Does she dream about him? Ela sonha com ele? Yes, she does. Sim, ela sonha. Ok, come on, and practice now. Does she dream about him? Does she dream about him? Yes, she does. Yes, she does. Does she dream about him? Does she dream about him? Yes, she does. Yes, she does. Very good. Understand now? Come on. And using now, do we, okay? Come on. Do we sleep all the time? Nós dormimos o tempo todo? Yes, we do. Sim, nós dormimos, okay? Come on, any practice. Do we sleep all the time? Do we sleep all the time? Yes, we do. Yes, we do. Okay, again. Do we sleep all the time? Do we sleep all the time? Yes, we do.
Yes, we do. More than one time. Do we sleep all the time? Do we sleep all the time? Yes, we do. Yes, we do. Very good. And come on now. And I explain another one for you. Okay, using the negative now. And come on. Do we sleep all the time? Nós dormimos o tempo todo? No, we don't. Não, nós não dormimos. Ok? Practice it. Do we sleep all the time? Do we sleep all the time? No, we don't. No, we don't. Do we sleep all the time? Do we sleep all the time? No, we don't. No, we don't. Ok, I'll explain now. Do they dream about money? Elas sonham com dinheiro? Yes, they do. Sim, elas sonham. Ok, come on, and practice it. Do they dream about money? Do they dream about money? Yes, they do. Yes, they do. Again, do they dream about money? Do they dream about money? Yes, they do. Yes, they do. Ok? Come on. Do they dream about money? Elas sonham com dinheiro? No, they don't. Não, elas não sonham. Ok? Practice now. Do they dream about money? Do they dream about money? No, they don't. No, they don't. Do they dream about money? Do they dream about money? No, they don't. No, they don't. Very good. Yes? Tips for you. Congratulations. Repeat all the phrases and practice it a lot. If you practice every day, you'll be much fluent. See you next class, my friends. Bye-bye.